E hoje eu estou Vai aqui comer. com meu amigo poeta Valdinho de Zuca, que vamos bater aquele papo, falar sobre música, fazer aquele papo bem gostoso para vocês. E aí, Valdinho, beleza? Valdinho tá aqui na redezinha dele aqui no sítio aqui nesse ponto de lazer. A gente estamos aqui junto com ele, mostrando aí o trabalho novo, né, Valdinho? Isso mesmo, essa música aqui é fazenda gravada, Casa do Avesso, fazenda que a gente chama aqui mesmo, tá vendo? Ela fala sempre, essa música eu fiz em homenagem à minha fazenda mesmo. Ela fala aqui desse cajueiro aqui, dessa rede que eu gosto muito, essa rede de balanço aqui, ó. Tá certo? Pronto, tá aí, ó. Isso, esse é o meu novo trabalho. Tá no YouTube. E tá no meu canal também, tá? Fazendo Gado Bravo. Ó, o pé de cajueiro é aqui, ó. Ó, a rede é essa. Pé de cajueiro aqui, aqui. É aqui onde mora meu sossego. E a redezinha é essa aí, a Valdinho, redezinha tá? É essa aqui, ó. Tá no clipe. Achei pra tudo agora, dar um jeito, né? Agora é uma música que todo mundo conhece já. É a música de Altinho. Aquela ali também foi uma das primeiras e É uma música muito boa, top, né? Aquela música, eu gosto muito daquela música, ela fala da minha cidade e fala daquelas coisas que tem na cidade que é essencial. Tem aí, Valdinho, tá aí? Tem. Ela. Nasci na cidade de Altinho. Gosto do povo e o povo gosta de mim. Terra da gente que deixa a gente subir. Cidade hospitaleira, recebe bem todos que chegam aqui. Com as feirinhas de sábado e quarta-feira, que essa economia e deixa a grana fluir.
setor de mangalho, que faz todo mundo vir. Banana, laranja, manga, uva e abacaxi. Tem as bancas de retalho com melhor vestuário pra quem quiser se vestir. Também tem o curral de gado com nuvia e garrote, vaca, boi, boi de pasto e o sertanejo que é macho de só compra em Altinho. Falando agora da fé que tem nosso povo, vitorioso, corajoso e sonhador. É dessa gente que trabalha o ano inteiro, não comete exagero e chama Deus de Senhor. A igrejinha na frente da praça, e nela está Cristo crucificado. Maternidade pra nascer os bebezinhos, tudo isso me dá muito orgulho de ser de Altinho. Maternidade pra nascer os bebezinhos, tudo isso me dá muito orgulho de ser de Altinho. Maternidade pra nascer os bebezinhos, tudo isso me dá muito orgulho de ser de Altinho. Eita terra boa, por isso me orgulho de ter nascido lá. Nasci na cidade de Altinho, gosto do povo e o povo gosta de mim. Terra da gente que deixa a gente subir, cidade hospitaleira, recebe bem todos que chegam aqui. Recebe bem todos que chegam aqui. Recebe bem todos que chegam aqui. É música de quem sabe fazer mesmo, Aldo. É. Você é um poeta, um obrigado, computador, um e compositor aí de... Da música e a letra, né? É. Ô, Valdinho, tem quantas músicas mais ou menos da sua autoria? Já tem ideia? Já... 10? Não, bicho, tem um monte. Tem um monte. Você sabe que é canção... Só que eu faço muitas músicas, eu levo lá pro produtor, ele gosta. Deixa pra depois, vamos deixar pra depois, vai. Ô, Valdinho, foi um prazer a gente fazer esse bate-papo aqui com você hoje. Que pena que o vídeo não ficar muito, muito longo, né? Muito comprido. Mas outro dia a gente vem aqui bater outro papo e atendendo também um dos nossos escrito que é seu irmão, né, lá em São Paulo, Josenildo. Ele é guitarrista lá. Ele é guitarrista? Ele sempre comenta nos nossos vídeos e a gente hoje vinhamos aqui bater um papo mais você e atendendo um pedido dele e de alguns inscritos também. Para mim foi um prazer, cara. E vocês quiserem fazer mais vídeos, pode voltar, a gente marcar um dia, vocês voltam e a gente faz vídeo aqui. Para mim é um prazer fazer esse trabalho para vocês aí. E peço pro povo aí dar um like aí, curtir aí o trabalho de vocês, que são excelentes. Eu sempre acompanho lá e gosto. Gosto muito. Falou, gente. Um abraço. Pronto, pessoal. E vocês procura lá o canal lá, Valdinho de Zuca, também no YouTube. Curta a música. Fazenda Gado Bravo. Fazenda Gado Bravo. Todas as minhas canções estão lá, tudo no meu canal. Lá, tá? Tem muita coisa boa muita lá, coisa. Vocês dão uma olhadinha lá. E vai entrar mais coisa que a gente está trabalhando agora para esse segundo semestre aí, vai entrar muito mais coisa melhor. Tá? Pronto. Esse foi mais um vídeo do canal Os Matutos dos Brejos. Diretamente no YouTube. Nossa origem. Nossas origens. Hoje estamos. É a origem mesmo, já que o poeta, que é aqui do sítio também, é um matuto, eu posso dizer assim, mas que é um matuto que se orgulha e de talento. Obrigado, muito obrigado. Valeu, Valdinho.